hoje, Levi Fidelix, Marina Silva e Eduardo Jorge. Então vamos assistir? Boa! Muito bem, estamos de volta com o Otário Eleitoral Gratuito, Presidente Molusco. Exatamente, hoje, segunda-feira, dia 8 de setembro, estamos aqui na Rede Record de Televisão. Porque hoje, Marina Silva dará uma entrevista aqui exclusiva para o Jornal da Record. Daqui a pouquinho, ela sai e a gente tenta pegar ela, tá certo? Tá bom. Não temos nenhum compromisso com inverdades. Agora é o seguinte, Marina Silva tá saindo agora, ela tá aqui na frente. Tenho certeza que ela vai falar com a gente. É o Pânico no Divã, a gente entra na van e vai tentar falar com a Marina. Fala com o Pânico aqui, com os jovens. Cadê a Marina? Tá escondida, pode? Da mala? Sai do casco, Marina. Pode falar com a gente? Dá uma palavrinha só. Vem cá, ela vai falar. Ela tá descendo. Ela vai falar com a juventude. Olha só quem tá aqui. Grande Marina. Ah, eu sabia. Olha que simpatia. A gente tava acompanhando no Jornal da Record sua entrevista, viu? Ai, que bom. Mentiroso. Você se saiu muito bem no jornal. Muito obrigada. Eu queria saber o porquê que você acha que você é melhor que os outros candidatos. O que nós temos é um projeto para governar o Brasil. Ava. Que trata de como vamos resolver o problema da qualidade do ensino, destinando os 10% do PIB para a educação nas escolas de tempo integral, valorizando simbólica e economicamente nossos professores. Nós estamos nos comprometendo em ajudar os estados a combater o tráfico de drogas, o tráfico de armas e ter uma atitude de respeito com a vida. Só pra... aqui, ó. É muito rápido, é coisa rápida. Amigo, sem violência, tá? A senhora se sente prejudicada, se as pessoas têm preconceito comparando a senhora com Lula pela humildade, pela simplicidade, a sua história de vida que é bonita e concorda com o que o Zé Dirceu disse que a senhora seria o Lula de saia? Esse bigode aí eu não tenho, não. Eu não vi ainda, eu não vi. O povo brasileiro valoriza aqueles que lutaram para conseguir vencer as dificuldades. E eu fico muito feliz de que os brasileiros também reconheçam o esforço que fiz me alfabetizando aos 16 anos pelo Mobral, fazendo supletivo de primeiro e segundo grau, sendo hoje, com muito orgulho, professora de história. Trabalhou como empregada doméstica também, né, Marina? Empregada doméstica. Aliás, eu vi uma entrevista da sua ex-patroa. A dona Terezinha. Dona Terezinha tá muito orgulhosa de ter uma funcionária dela agora como candidata a presidente. Você tem algum recado pra ela? Paga o FGTS atrasado. Não, eu sou eternamente grata porque ela me acolheu na sua casa quando eu tinha 17 anos e eu não sabia cozinhar direito. Mas ela falou que você cozinha bem. Ela me ensinou muitas coisas. Foi ali que eu tive a oportunidade de poder estudar à noite. A senhora que foi doméstica, o que a senhora vai fazer para as domésticas do Brasil? Fazer um bacalhau pra gente, né? Pra comemorar. Como presidenta. As domésticas já conquistaram uma lei importante para proteger os seus direitos e essa lei deve continuar sendo implementada. Todo mundo está falando do Petrolão essa semana. Você acha que seria um novo mensalão, esse novo escândalo que apareceu agora? É um problema grave e que todos os responsáveis sejam punidos. O Brasil não pode continuar com essa situação dramática, destruição da Petrobras. Que recado você daria para Dilma com relação a esse Petrolão? Prefiro dar um recado para a sociedade brasileira. Chegou a hora de passar o Brasil a limpo e mudar aqueles que estão enterrando o Brasil. É a mensagem que a senhora manda para o público do Pânico, a juventude do Brasil. Obrigado, Marina. Só para terminar. Muito obrigado. Já terminou 40 vezes, é. Muito chato! Ô, Marina, o que você achou do nome do Eduardo estar citado no meio? Acabou. Ela já falou isso no jornal e mandou muito bem. Parabéns, Marina. Olá, sou Marina Silva e hoje vou fazer a matéria especial com o time do Palmeiras. Mentira! Nós vamos entrevistar o candidato do PV, Eduardo Jorge, à presidência da República. Eduardo Jorge tá chegando de bicicleta. Aonde? Tá chamando nós. Eu vou lá, me chamou, eu vou. Depois de mim, tá meu preferido. Você tem a noção que você vai virar meio que um herói, com os memes, com as piadinhas? Um minuto para o comentário de Eduardo Jorge. Bom, eu não tenho nada a ver com isso. Rir de si próprio é bom para a saúde do coração, sabia? Você ri de si próprio sóbrio ou à base de ervas? A base de ervas. E chá, essas coisas. Isso aí não é brincadeira, isso aí já é coisa séria. Eu sou médico. Porque a gente é brincadeira. Ela é médica, ela é médica. Essa proposta nossa de fazer a legalização da droga psicoativa possibilitar o Estado recuperar poder nas penitenciárias, deixar a polícia ir atrás dos verdadeiros criminosos de assassinatos, de sequestro. Vai, mas a polícia vai. Hoje não, ela passa 80% do tempo correndo atrás de pequenos traficantes. Você quer que um filho de 18 anos vai no posto de gasolina na loja de convivência e compra um baseado? Hoje ele vai lá na boca de fumo comprar
na mão do traficante. O sistema de saúde e o sistema educacional do país vai poder falar com o usuário de forma adulta. Se você tiver dependência, o sistema de saúde quer te ajudar no começo. E não como agora, que eu acho o rapaz, a moça, no fundo do poço. Nego, vai botar caro, porque a maconha não vai custar barato. E vai ter uma banquinha da maconha, tá enganado. Vai ter a banquinha da maconha, vai ter, vai ter que fumar. Ficarei com a posição dela. Acabei. Vai ter bandido do mesmo jeito. Veja o caso do Uruguai. O preço é um preço para derrubar a concorrência dos traficantes. Isso é legal? É claro. Não vai morar no Uruguai. E você fez um trabalho muito bacana na nova Tietê, quando teve as três pistas. Quantas árvores você plantou lá? Quase 50 mil árvores. Se fosse liberada a maconha, teve árvore de maconha na Tietê inteira ali. Você foi secretário do meio ambiente do governo do Serra. 8 anos. 8 anos. Bom tempo. Dá pra fazer um trabalho legal. O Rio Pinheiros é um show de merda. Cheira um perfume de cocô. Por que que não dá pra melhorar, fazer um rio legal? É, mas não era a Secretaria do Meio Ambiente, era a tarefa da Secretaria Estadual. Esse é um problema do orçamento. Você é dona de casa, sabe. Você tem um orçamento. Cobrava o prefeito, cobrava o governador, cobrava o prefeito de Guarulhos, que é uma cidade de 1 milhão de habitantes, jogava 100% do esgoto no Rio Tietê. Tá cagando mal a galera de Guarulhos. Cadê seus peixes cagassem na sua casa? O que é mais fácil pra chegar na presidência? Você ser eleito pelo povo ou você dar uma carcadinha na tia Dilma? O que é mais fácil? Eu tenho que pedir ao pai pra me afastar esse cálice. Aí bota pro pastor, bota pro pastor. Me chamou então. De feia, cara! Esse é Eduardo Jorge, prazer de novo. Aperta forte pra c****, hein? Vou tirar uma selfie, que eu sou a diva do selfie. Dá sorte, é de seringueira isso. Isso aqui é de açaí. Não, é de açaí isso, é de seringueira de açaí. Vai com as coisas da Marina, você tem mais sorte, vamos ver. Isso aqui também é do Dinho. Bota isso aqui que melhora, bota aqui atrás assim, que pode dar uma popularidade maior. Vou te dar o meu oclinho, que a galera tá votando. A minha camisa aqui pra você também. Aproveita, usa o perfume. A minha saia eu não tiro, porque realmente aí eu perco o voto. Entendeu? Palma pro Eduardo Jorge. É. Nós vamos agora em candidato mais simpático, Levi Fudelix. Ó, você aqui, ó, Levi. Tá bonitão. Muito bonito. Já é no tamanho dele real aqui. Exatamente. Ó, a galera aí. Olha o aerotrem aqui, ó. Não podia faltar o aerotrem aqui. Cadê eu? Chama eu aí. Ele tá onde? Tá no banheiro? Tá soltando um aerobarro ali. Olha só quem tá aqui. E aí, cara? Tudo bom com o senhor? Tudo bem com você? Você é o Fidelis ou o Fu? Levi e Fudelix. Não, f*** eles, não. Fidelix, não. Você acha que o Brasil tá se fu hoje, ô Levi? Totalmente. Com os bancos arrecadando que estão contra o povo que paga juro alto. Cara, mas você parece demais comigo. Só que eu aparei o bigode ultimamente, tá vendo, não? Gosta de depiladinho. Bigode, hein? Gostou da pancinha? Gostei. Essa é de verdade. A tua, você deve colocar o enchimento aí, cara. Ei. Colocar o enchimento e cortar as pernas também. Rapaz, parecida, cara. Ó. Muito parecido também. Olha lá, igualzinho, cara. O que você achou desse escândalo do Petrolão? Tudão. Petrolão, bilhão, corrupção. Tem que explicar. Corrupção. Aliás, você vira o quanto que eu arrecadei? Mensalão. Eu arrecadei 200 mil reais até agora, 206. Sabe quanto que a dona Dilma arrecadou? 103 milhões. O Aécio, 44 milhões. A Marina, não sei quantos milhões. Tudo bilhão. Show. E o povo? A gente vê aí o monotrilho. Você acha que quem fez copiou o Levi Fidelix? Copiou. Prefiro o original, gente. O pessoal fala que eu não venço a eleição, mas venço as ideias. Fizeram o aerotrem, tá aí o povo ganhando com isso. Vão agora andar com o céu azul e não no buraco do Tatu. Já que você não vai ganhar, então fala aí as próximas ideias aí pro pessoal ir fazendo. Opa, cara, o quê? Vão fazer auditoria nos bancos. Por que que você condenou que bike não é meio de transporte? Claro que é, só que não é pra trabalhar. O cara vai suar, cara, vai chegar todo suadão. Tá falando é isso que bom você, pra se divertir. Você não gosta de andar de bicicleta, né, seu Fidelix? Se fu nessa aqui, né? Se Fudelix. E que história é essa das motos agora que você... Moto médico, moto remédio, tudo. Vamos explicar como é que é essa proposta. A ideia é a seguinte, as ambulâncias não andam, né? Quando chega o cara já morreu. Tá um trânsito, O cara já morreu. Colocar o moto médico pra ir atender a pessoa no local do acidente e levar o remedinho em casa. Mas se o cara precisar ir numa maca, ele vai na moto? Aí coloca duas motos. Ô pai, vou falar uma coisa aqui, pai. Pai. Falar agora quem que se parece com aqui o Levi Fidelix. Spacely dos Jetsons. Ok, ok. Quem mais? Quem mais? O Mario Bros. Esse é o mais tradicional, né? Quem mais? Asterix. Asterix. Asterix e Obelix.
Doutor Hanso Cruz do Pica-Pau também. Verdade. E vamos falar também de casamento gay que o senhor não gosta. Deixa os gays pra lá. O senhor é contra o casamento gay? Olha, cada um tem a sua opção. Agora, não cabe o Estado fazer com que as pessoas queiram reproduzir iguais entre si. Preciso do voto de vocês também. Eu respeito vocês, a turma, hein? Olha lá, hein? Uma coisa que é do seu currículo, Levi Fidelix já foi assessor de Fernando Collor de Mello. Não, não fui assessor. Na campanha de 89, eu trabalhei com Leopoldo Collor de Mello, irmão dele. Fui assessorado, agora só fiquei 3 meses. E quando eu vi que ele confiscou a poupança, cara, eu caí fora na hora. Você se arrependeu, então? Se arrependeu. No ato, hoje, saí fora. Levi Fidelix, olha lá. Obrigado, Levi. Palmas pro Levi aqui. Um abraço, cara. Que nos recebeu com muito carinho. Brasil, tá, tem que assistir mais o Pânico para aprender que aqui é democracia. Muito obrigado. A gente volta na semana que vem com mais um Otário Eleitoral gratuito.